são 9h35, dia 25 de março de 2015, rodovia Regis Bittencourt, BR-116, estado do Paraná, sentido sul. Estamos já aqui quase próximo à represa do Capivari, estamos aqui na localidade próxima aí de Campina Grande, Barra do Clube, essa região aqui. Acabei de passar a divisa. Voltando ao assunto aí de não tenho experiência, não tenho ninguém me dar oportunidade para trabalhar, terceiro vídeo. Procura aí que você vai achar aí, pessoal, a galeria do YouTube. Procura aí, asterisco 01, 02, 03, sem experiência. Bom, acho que eu vou por esse título aí. Então, galera, o que eu quero dizer é o seguinte: você pode conseguir um emprego medíocre, digamos assim, entre aspas, e dali você vai conseguir experiência. Ter a carteira registrada como motorista, para quem gosta. Independente do que for, você vai estar trabalhando com um caminhão grande, um caminhão pequeno, um caminhão ruim, um caminhão mais ou menos. Para quem vai começar, já repetindo, você nunca vai ter um bom salário, não vai pegar uma empresa grande. Mas o importante é você pegar a experiência. Trabalhe dentro da honestidade, procure sempre se inteirar das normas da empresa. Quando você for fazer uma entrevista numa empresa que você visa muito, foca muito em trabalhar naquela empresa, procure na internet sobre essa empresa, o que ela trabalha, qual ramo que ela trabalha, há quanto tempo ela trabalha, para você se ambientar a uma entrevista com a psicóloga, a ter o estilo da empresa aonde você vai trabalhar, para você ter um mínimo de conhecimento que essa empresa traz para você. Você não tem experiência nenhuma. A partir da hora que você foi chamado para fazer uma entrevista com a psicóloga, as suas chances são grandes. Senão eles não perderiam tempo nem com isso, nem pagariam a psicóloga para isso. Já tem, cortariam lá na entrada da portaria. Então, se você teve essa oportunidade, agarre, procure pesquisar sobre a empresa, os caminhões que ela trabalha, para você, quando você for fazer um teste, você tá por dentro do assunto, o ramo, quem é a empresa, onde tem as filiais, os locais que ela trabalha, a forma que ela opera, a mercadoria que ela trabalha, para você saber o assunto que conversar com a psicóloga. O trabalho de você estar sem experiência é sempre mais meticuloso, porque a empresa ela vai observar seu caráter, já que você não tem experiência com caminhão, ela vai observar a sua forma, seu caráter, o jeito que você conversa com a psicóloga, para ver se você tem a oportunidade de ir para a estrada, se te dão uma chance ou não. Então ali é o botão verde. Você vai ter que jogar todas as cartas quando você for fazer a entrevista com a psicóloga. E quando você for fazer o teste com o monitor da empresa, explique para ele sobre sua condição, sobre seus cursos, sobre o que você aprendeu. Se você tiver essa oportunidade de dialogar com ele, e se mantenha imponente, mantenha-se firme, não treme na base. Mostre que você quer ser aquilo, quer ser caminhoneiro, quer ser o cara que vai trabalhar, vai contribuir para a empresa. A empresa quer gente que contribua para ela e não que vá contra ela. Outra coisa que é importante: procure se adaptar às normas da empresa, à forma que a empresa trabalha, e nunca queria que a empresa se adapte ao seu jeito, entendeu? Porque existem muitas formas de você ser contratado através de uma empresa pela sua personalidade, às vezes nem tanto a necessidade. Como eu falei, a empresa preserva muito o cliente, ela procura saber sempre a forma. Se você estiver trabalhando numa empresa e você não zelar pelo cliente, você com certeza vai ser dispensado. Por mais que você seja um bom motorista, seja cuidadoso, seja zeloso, seu caminhão anda brilhando, se você não zelar pelo cliente da empresa, você vai ser dispensado. Porque, como disse meu patrão, se eu não tiver cliente, eu não preciso de motorista. Isso aí ele falou um dia que eu fiz uma cagadinha lá, ele me deu uma mijada lá. Então, tem que tomar cuidado. Às vezes a gente sempre está aprendendo com os erros. Então você tem que zelar pelo cliente. A empresa precisa do cliente. Precisa de você e precisa do cliente.
grandes empresas, às vezes, não conseguem bons fretes por causa dos mal profissional que se são contratados. Porque você é o espelho da empresa, é você que vai ser o contato direto com a empresa, com o cliente. Então a empresa espera que você passe a forma que você, que a empresa trabalha para o cliente. A experiência se adquire com o tempo. Você trabalhando com cuidado, sendo zeloso, sendo educado com todo mundo. Isso é tudo é experiência que você tem que ter. Não se é um bom motorista apenas dirigindo, apenas transportando o produto. Bom motorista, ele é educado com a mulher do cafezinho, é educado com o porteiro, é educado com o cliente, é educado com os companheiros. Ele tem uma interação pessoal muito grande com todo mundo. Então não basta você simplesmente saber dirigir. Você tem que ser motorista dentro de todos os parâmetros. Ser motorista de caminhão, às vezes muita gente subjuga por ser, às vezes, grosseiro, ser bruto, ser desajeitado. Esse tempo já passou. As empresas hoje procuram motorista com qualificação técnica e com educação, que saiba tratar seu cliente, porque a concorrência é grande. Se você perde o cliente, amanhã vem outro e toma o seu lugar, perde a concorrência. Então nem sempre você sabendo dirigir é que você é um bom caminhoneiro. Bom caminhoneiro tem que ter educação com todo mundo, respeito aos colegas, respeitar o material, cuidar das coisas, zelar pelo equipamento, cuidar para que a empresa vá para frente, evitar se envolver com coisas erradas, roubo, falsificação de nota, emborracharia, restaurante, procurar fazer o famoso cachorro com chapa. Isso aí os motoristas antigos, eles vão passar para você isso aí. E é onde que você facinho entra na tentação. Às vezes a sua diária é pouco, o cara fala, não, mete a boia lá, cara, tira lá 20 litros, vende lá no borracheiro, lá na serra, vende lá não sei aonde. E ali às vezes você acaba sendo negativado posteriormente para frente. Que tudo que você faz pode voltar contra você. Essas grandes empresas logística de grande porte são tudo gente especializada. Sabe? Tudo que você pensar em fazer, alguém já tentou fazer. Normalmente se deu mal. Sempre se dá mal. Então procure trabalhar correto, trazendo tudo certinho, que você vai trabalhar sem medo, você vai se tornar um bom motorista. Seja educado com todo mundo, desde que seja qualquer empresa, qualquer lugarzinho, você tem que ter honestidade. É muito melhor trabalhar de forma honesta, que você vai adquirir uma experiência melhor. Espero que tenha ajudado. Falar é fácil, difícil cumprir, mas são algumas regras para que vai começar. Não é só dirigir, galera, não é só tocar o bruto na estrada aí, meter o pé e coisa. Cuide da carga, cuide de todo o material que é ali posto sob sua responsabilidade. Procure tratar todo mundo de forma igual, de forma respeitosa. Isso tudo é caráter, experiência. Às vezes a empresa te dá essa oportunidade para você pegar um caminhão e ela vai observar nisso. Com o tempo você vai adquirindo experiência e vai adquirindo o caráter, a forma que a empresa trabalha. Não é só dirigir. Procure sempre trabalhar dentro das normas da empresa, se adapta ao sistema da empresa. Toda empresa tem alguma coisa que às vezes não condiz com as suas ideias, com as suas vontades. A minha mesmo, a minha empresa tem muitas coisas que poderia ser mudada, mas às vezes não é possível no momento, mas a gente está sempre dando opinião, procurando ver alguma coisa que está errada e melhorar. A ideia é fazer que a empresa sempre fique melhor, vá para frente sempre, para que você possa ir também para frente, né? Então, esse conjunto aí é o que agrega todo a um excelente profissional. Não basta, às vezes, só saber dirigir. Tem que ser profissional em tudo. E guarde na cabeça, empresa que não zela pelo cliente, a concorrência vem e pega. E você vai para rua. Fica desempregado. Guarde isso, é bom. É bom ter isso. Abraço, galera. Espero ter servido para alguma coisa. Tudo de bom.